You're watching Ultra Neighbor. Registro a presença da secretária de comunicação do município, Renata Vidal, com a sua equipe, inclusive a equipe da comunicação, já foi presente, registrando tudo pronto, registrando, aproveitando tudo isso, secretária, para a sequência de comunidade, tanto falada de informática, propaganda regular do município. Secretária Renata Vidal, pessoal da Rio Bahia também, da comunicação central. Essa Caio é paranaense, né? Poxa, esse ponto aí eu já não sei dizer, eu confesso. Eu fiquei meio. Eles estão montados na onde? Ah, é no Paraná. No Paraná, eu não sei. Tipo, as imagens que eu via normalmente da Caio eram de São Paulo. Ah, de São Paulo. Agora é aquela coisa.
Ah, vai dar uma foto legal. Ah, quer colocar aí? Tá, dá pra ele que tudo bem. Quer tentar na sua aí? Agora ficou mais, né? Mais elegante, marido ainda. Sim, mais elegante. Um leg, né? Pô, é. Esse leg novo. Agora eu queria que eles aplicassem um pouquinho mais a pintura. Tipo, eu lembro que o padrão antigo da Altetrans ela tinha um detalhe preto aqui na frente antes. Tinha, tá? Né? Tinha. Aí seria muito lindo neles também, entendeu? É. Foi parar, né? Gente, quer mostrar o que ele fez? Ele vai colocar certinho ali. Acho que não vai ver. Aí tá ali junto. Vai, vai, vai. Vai um! Tente colar. É! Pra tirar as fotos, tem que colar um no outro. Tem que colar um no outro pra tirar as fotos. E o da plataforma já chegou? Ainda não. Ainda não. A plataforma não tem. É um pouco meio. É meio. Aquela coisa mais complicada. É, pra tá bom, não sei qual caso. É pra tá bom, mais complicado. Só é Deus na causa mesmo. É. Ah, sim, e a Altetrans ela foi mandando os VIP 2 lá para Expresso Vitória, soube? Não soube não, foi? Foi, já estão rodando. É, o prefixo está indo a partir do 365, não, 3668, eu acho. Uhum. Daí para cima é só os VIP 2 da Altetrans, meu. É mesmo, mano? Já estão rodando. Agora, pronto, agora ele vai... Isso. Isso, não é maluco. Lá os outros Vai ficar.
quente. Olha, gelatinho, velho. Caralho. Tem que água aqui. É isso, irmão. Pega. Esse sim é ônibus novo, confia. Que dificuldade. Thank you.